sete horas da manhã. Vejo Cristo da janela. O sol já apagou sua luz e o povo lá embaixo espera nas filas dos pontos de ônibus, procurando aonde ir. São todos seus cicerones, correm pra não desistir dos seus salários de fome. É a esperança que eles têm neste filme como extras. Todos querem se dar bem num trem pras estrelas, depois dos navios negreiros, outras correntezas. Num trem pras estrelas, depois dos navios negreiros, outras correntezas. Ah, ah, ah. Estranho o teu Cristo Rio, que olha tão longe além, com os braços sempre abertos, mas sem proteger ninguém. Eu vou forrar as paredes do meu quarto de miséria com manchetes de jornal, pra ver que não é nada sério. Eu vou dar o meu desprezo pra você que me ensinou que a tristeza é uma maneira da gente se salvar depois. Num trem pras estrelas, depois dos navios negreiros, outras correntezas. Num trem pras estrelas, depois dos navios negreiros, outras correntezas. Ha, ha, ha. Ha. Trem pras estrelas, depois dos navios negreiros, outras correntezas. Num trem pras estrelas, outras correntezas.